Olá a todas, sejam bem-vindas para mais um vídeo muito especial. Eu adoro trazer vídeos especiais aniversário, porque é uma maneira de nós celebrarmos com a pessoa que está a fazer anos o aniversário do canal, que eu acho que é uma coisa muito importante. O especial aniversário que eu vos vou falar de hoje é da Letícia Carvalho. A Letícia Carvalho tem um canal aqui no YouTube, claro, chama-se Letícia Carvalho. Eu confesso que eu não acompanho os vídeos da Letícia há muito tempo, eu comecei a acompanhar recentemente e não tenho assim muito, não a conheço assim muito bem. Já a conheço um bocadinho, mas não a conheço assim tão bem. Mas eu quero desejar à Letícia um feliz aniversário. Quero-lhe dar os parabéns por ter conseguido estar aqui um ano, porque eu sei que é muito difícil. E quero também desejar-lhe toda a sorte do mundo, que ela conquiste tudo aquilo que ela deseja, que alcance todas as metas. E este seja só o primeiro de muitos e muitos anos que ela vai estar aqui no YouTube, porque eu sei que ela vai estar aqui no YouTube. Então neste vídeo venho-vos falar de 3 produtos que eu não posso viver sem. Foi muito difícil escolher 3 produtos, porque eu não posso viver sem muitos produtos. Não são só 3, não são só 6, não são só 9, mas eu não posso viver sem muitos produtos e foi muito difícil escolher apenas 3. A Letícia meteu-nos mesmo num problemazinho, porque eu senti muita dificuldade em escolher os 3 produtos. Mas acabei por chegar a um critério e eu pensei, não Joana, tu baseia-te em estar naqueles produtos que tu já compraste mais vezes. Tu, claro que não vives sem muita coisa, mas baseia-te naqueles que já compraste mais vezes. Porque aí tu vais chegar aos produtos que realmente tu não vives sempre, porque estás sempre a comprar. Então foi finalmente esse critério que me salvou, porque estava muito complicado. Eu já tenho aqui os 3 produtos comigo e vou-vos falar muito brevemente sobre eles. O primeiro produto que eu não posso viver sem é o óleo Elvive. O óleo da L'Oréal Elvive, o óleo extraordinário. E é um produto que eu já comprei em imensas embalagens. Portanto, é daqueles produtos que eu sei que quando acaba eu tenho mesmo de comprar. Eu posso até experimentar outro. Mas eu acabo sempre por ir comprar este porque eu adoro este óleo. Porque ele tem muitas coisas boas acerca dele. Ele não pesa no meu cabelo. Há óleos que pesam no cabelo em que eu sinto mesmo aquele cabelo pesado. Ele dá um brilho super natural ao cabelo. Ele hidrata bastante o cabelo. Ele é multifacetado. Os únicos problemas que eu vejo nele é o dosador. Eu não sei porque alteraram o dosador. Este aqui é em spray. Facilita. Facilita. Gostavas mais do outro? Gostava, muito mais. O de pump. E o preço que é puxadito. 3€ por um óleo é mesmo puxadito. O que vale é que ele entra muitas vezes em promoção e se nós andarmos atentas, nós apanhámos-lo em promoção. Mas o preço é um daqueles pontos mesmo negativos. O desodorizante da Dove. É claro que eu não poderia viver sem um desodorizante, mas eu podia falar de outro produto, mas este desodorizante também é um desodorizante que eu já compro há anos, por isso é que eu também o escolhi para ser um dos produtos que eu não posso viver sem. Este aqui é o original, é o que eu mais uso. Eu já experimentei de limão, já experimentei o fresh, já experimentei vários da Dove, que eles têm uma gama enorme, mas o original é o que eu mais gosto. Embora que eu goste do cheiro do original, mas eu acho o cheiro também demasiado intenso, demasiado forte. Eu tenho receio porque quando a margarida nascer eu não consigo utilizar este desodorizante, porque é um cheiro muito forte e pode incomodar a menina, percebem? Mas eu adoro este desodorizante, é o meu desodorizante da vida. É o desodorizante que me deixa as axilas macias, não resseca as axilas, deixa-as mesmo frescas o dia todo, hidratadas. O produto, quando nós aplicamos, depois não fica tipo em pozinho, não esfarela, percebem? Eu gosto bastante dele. O que realmente estraga este desodorizante é o facto de ele ter em si um cheiro muito intenso. Não é só o original, são todos no geral. Eu percebo que o desodorizante seja intenso para contornar, vá, um bocadinho o cheiro ao suor. Eu, como não suo muito, eu não suo praticamente nada, eu ponho desodorizante porque eu acho mais higiênico, acabo por sentir muito o cheiro. E o cheiro é intenso de tal forma que se nós quisermos pôr um perfume, ou se nós aplicarmos mesmo perfume e um creme e tudo mais, um creme de corpo, os cheiros acabam por ficar muito confundidos e fica estranho, percebem? O resultado final num todo fica estranho. Por isso é que eu acho que o cheiro podia ser intenso, sim, mas não tão intenso. Ou do género, tipo, nós aplicávamos, sentíamos aquele cheiro intenso, mas ele depois acabava por absorver, entendem? Para que depois também nós possássemos pôr um perfume, um creme e tudo mais, e os cheiros não se misturassem, não se confundissem. Mas de resto eu gosto muito das desodorizantes. O preço também é uma das coisas que eu não gosto tanto, porque é bastante caro, mas também
facilmente contornamos a situação se estivermos atentas, porque ela está muitas vezes em promoção. Pasta dos dentes da Colgate. Vocês sabem que eu sou uma viciadíssima nesta pasta dos dentes, porque eu adoro mesmo a sensação que ela deixa na minha boca, a boca fresca, por horas, se eu quiser por horas, porque se eu não comer, se eu só beber água, a frescura mantém-se lá sempre, à medida que eu vou comendo é que a frescura se vai, então, dissipando, mas ela deixa a minha boca mesmo muito, muito fresquinha. Ela limpa em profundidade, sem me machucar as gengivas, eu tenho as gengivas muito, muito sensíveis, e qualquer pasta me fazia sangrar as gengivas, qualquer escova diferente me fazia sangrar as gengivas. E esta pasta, embora que forte, que ela tenha um sabor forte, ela não me deixa sangrar as gengivas, não me deixa as gengivas inchadas, e é uma coisa que eu gosto bastante. Joana, compraste a pasta dos dentes One pela publicidade dela branquear os dentes? Sim, não vou mentir, comprei sim. No início eu notei que ela me branqueou um, dois tons, vá, os meus dentes. Agora não noto isso, não noto mesmo nada, mesmo usando a Optic, mesmo usando todas as novas gamas que eles lançaram agora da linha Max White, não noto, não sei porquê, não noto, mas senti que no início sim, ele branqueou um, dois tons os meus dentes. Não é, sem dúvida, como eles publicitam, que deixam os nossos tons muito brancos, mas que ele realmente branqueia um, dois tons, sim, isso eu posso confirmar que sim. É claro, como tudo o que é bom também tem o seu aspecto negativo, e o que eu não gosto nesta pasta é o facto da quantidade. Ela vem menos quantidade que uma pasta normal e é muito mais cara que uma pasta normal. Ela é bem mais pequena, como vocês conseguem perceber, e ela chega a custar quase 5€, e é uma das coisas que eu também não gosto, nada, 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 mas como eu sou uma caça promoções e uma atenta às promoções, ela está muitas vezes em promoção e eu estou atenta a isso, portanto, é isso que me safa, não ter que gastar 5€ por uma pasta dos dentes, porque é uma pasta dos dentes que não mudou o mês todo. É para mim e para o André, e nós temos que comprar pelo menos 3 embalagens por mês. E que se eu fosse a gastar o preço dela durante as vezes todas que comprasse, eu ia gastar 15€ em pasta dos dentes. E então eu acho que é um balúrdio mesmo, tendo em conta que nós usamos isto 2 vezes por dia. E é mesmo um balúrdio, é algo que nós precisamos mesmo de usar. E então o que nos vale é mesmo as promoções, porque de resto ela é super pequeninha e para a quantidade que vem é mesmo um valor do preço. E pronto, meninas, foi este o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Em especial espero que a Letícia tenha gostado. Letícia, eu espero muito que tenhas gostado, desejo-te toda a sorte, todo o sucesso aqui no YouTube e nós vemos no próximo vídeo. Tchau!